Que óculos dois. Tá chovendo, eu de óculos. Só é doido, né? Foi R$7, foi na Shopee. Te juro. R$7 na Shopee. Mas aí quando alguém fala, eu falo que eu ganhei de presente. Pra ninguém perguntar onde foi. Pra você não ter igual. Exatamente. Chegou o cameraman. Jogar em cima dele aqui. Tem que abrir a porta. Qual é? Gente, eu vou testar hoje a lente nova que eu comprei, tá até ali na mochila com o Luan. Pô, não me filma não, tô com a touquinha feia, pai. Hoje tá mó style. Que é 85mm f1.8. Então, hoje a gente vai dar um rolê aqui em Brasília e em alguns lugares interessantes. A gente tá aqui na Península Sul. E a gente vai testar 85mm aqui com a Renata na Península Sul. Depois a gente vai cair pra onde? Pra onde tem parede. Pra onde tem prédio, parede, mendigo, essas coisas. Mano, olha o tanto de capivara que tem ali, velho. Olha só. Caralho. É os bichinhos em paz. Eu te dou 10 reais se tu sair correndo na reta delas. Eu não tô precisando tanto de 10 reais, não. Capivara. Eu tenho uma coisa importante pra falar. Sabe qual é o plural de capivara? Capivárias. Vamos voltar. Fotografias em estilos e posições diferentes. Fotografia de rua, eu sou uma mendiga. Vai, Renato, vai. Faz assim. Cara, o que é isso? Isso é talento, olha só. Fiquem aí agora com a foto que eu tirei nessa posição. Não, cara. Agora a próxima, vai. Uhul. Cara, eu tô olhando pra sua bunda, porra. Tá, essa parte corre, exclui. Ó, ficou uma merda. Agora troca. É tua a foto. Ah, é? Vai tirar uma foto pra isso aqui, ó. É tua? Minha? Nossa, eu podia tirar uma foto, sabe como? Encostado ali naquele coisa. Deixa só que você, tipo, outro. Segurando bem assim, ó. Olha, você tem que começar assim mesmo? Ah, tá. É. Podia fazer uma foto tipo assim, ó. Ah, eu quero. Vou imitar. Caralho, esse óculos aí ficou legal. Mano, R$7, cara. R$7? R$7, velho. Na descrição. Não. Não vai ninguém igual, não. Como? Eu não vi tu fazer. Faz duas. Faz uma, tipo, pendurada assim. Pra que não vai aparecer teu tempo. Caralho, ficou da hora. Aguenta aí. Tá torto o óculos, tipo... Isso. Aí, agora sim. Caralho, olha só que doido. Não era bem nada. Ah, tá, é aqui. Eu tava filmando bem aqui, ó. Não, mas também é árvore não, né? Aí. Peraí. Top. E o portãozinho verde ali, show. Será que fica legal? Muda a pose. Então, aqui. Peraí. Mano, que lente perfeita, velho. Olha só, vamos lá. Gente, agora a Renata vai tirar fotos de mim.
eu vou pegar o óculos da Renata. De 7 milhões. 7 reais, esse foi 8. Cara, eu vou comprar um óculos desse igual. É doido demais, né, velho? Dá as ideias aí. Não, já que aperta, já que aperta. Tá. Eu vou querer uma foto. Bem ok, bem. Não tá focando nada. Mas não foca. Ah, por favor. Agora tu vai agachar junto comigo e vai fazer uma foto bem assim, ó. Caralho, ficou a tua melhor foto, tá? Ideia mesmo. Mentira, você tá desfocado. Não, mas ficou bom? É. Tá, tava desfocado? Não, dei morte. Olhando pro lado, olhando pro outro. Quatro pontos. Longe, não na tua cabeça. Dá bom, não. Nenhuma. Pera aí. Galera, a gente terminou de tirar aqui as nossas fotos agora. Só que de acordo com a Renata, de acordo comigo também, tem muito verde aqui. Então a gente vai para o lugar mais urbano, aproveitar que agora são 5h20. Então dá tempo de a gente pegar um pouquinho de sol para tirar umas fotos lá na torre de TV. Para tirar umas fotos. Não tem vontade de noite, então tá. Não sendo de noite, beleza. Pera aí. Galera, chegamos aqui na torre de TV, que tá bem aqui atrás. Renatinha já está aqui. Tava chovendo, né? Parou de chover. Graças a Deus. Graças a Deus. Então, vamos fazer umas fotos aqui agora. Partiu, vocês veem agora a GoPro, porque o Luan vai filmar tudo a partir de agora. Tô gostando do meu cabelo, tô achando ele bem legal. E olha a minha blusa do Rick Mori. Vamos lá. Chegamos aqui agora na Torre Digital. Olha lá, a Torre Digital, gente. Digital? Torre de TV, verdade. Torre de TV. Certinho, certinho. Acertou. Não, legal. Então vamos tirar umas fotos aqui, né não, Renato? Vamos tirar uma foto aqui, ó. Dá pra tirar foto aqui. Vamos tirar foto aqui nessa escada. Eu já tive uma ideia. Tirar uma foto do Torre de TV. E eu tô tendo roteio a internet até. E eu lá de baixo, te fotografando. Você é pendurado aqui fora, né? O bom é falar, não, moça, não se joga. Como é que é a emoção da gente, alguém casa. Liga pra polícia. Aí eu chegava a polícia e falava, cara, joga a foto, cara. Vai chegar meu irmão aqui, se joga logo, vai. Infelizmente eu não filmei a queda. Infelizmente a gente vai ter que parar por aqui, galera. Ai, mas eu quero chorar. Parei. Meu, eu bati aqui e aqui, ó. Ai, escorregou tipo onde? Mano, não sei como eu fiz isso, não. Faz a reconstrução aí, Henrique. Porque quando eu olhei ela tava no chão já. Foi tipo assim, tá ligado? Que ela caiu assim, é. Ela não sabe se ela ri ou se ela chora. Ela tá rindo pra não chorar. E essa frase nunca podia ser mais real. Não sei se eu rio ou se eu choro. Caralho, mano, eu quebrei meu joelho. Não, tenta ficar em pé pra ver se quebrou mesmo. Mano. Não, só... Oh, regaçou, velho. Não sei o que, eu já dei mais. O joelho aqui tá empolgado. Uma foto dela assim. Olha, até mudou. Ela tava tipo... Ah, deixa eu tirar uma foto. Vem, olha a foto. É melhor. Renato, olha só. Coloquei pra filmar. Dor e sofrimento. Tá porra, véi. Posso subir aqui que vai estar roxo. Caralho, véi. Sem usar short, tipo, duas semanas? Eu não digo não. É Marcos da vida. É, então, interrompemos a transmissão por problemas técnicos. Tá chiscado aí. Estamos aqui. Recuperada. 100%, joelho novo. Agora eu quero minha foto com essa coisa aqui. Ok, vai pegar a arma agora. Não, só assim.
Eu arregacei meu joelho, velho, parada. Não é que eu tava andando ou correndo, eu tava parada. Deixa o like pra salvar a Renata. Tem a campanha no Apoia-se aqui pra uma nova tatu com ela. 2,50 centavos. Campanha pra... joelho novo. 2,50 centavos pro novo joelho da Renata. Mas só com osso. Com osso. Caralho, ficou legal esse reflexo demais, velho. Eu sou foda, cara. Não sei o que eu faço. Caralho, que louco. Eu quero uma foto igual. Caralho, que louco, velho. Vira pra de frente pra lá. Caraca, que foto louca. Olha lá pro Luan. Senhor. Bom, tá doido? Agora só um pouco mais. Nossa, velho. Que foda essa aqui. Agora encosta. Ah, isso. Mas não cai, não. Caralho, velho. Olha essa foto aqui. Que doido. Olha só que massa. Caralho. Uhum. A câmera tá focando o reflexo dela, velho. Que louco. É, não tá dando pra ver aqui. Ih, agora deu pra ver. Chapela também, né? Essas foram as melhores de hoje. Eu quero minha aí também. Oh, vai tu lá com mais pra uma blusa branca e. Não, essa blusa? É, tem pelinho, né, cara? É. Eu acho que o camadouro conhece, mas. É. Será? É porque cinza com branco ia ficar tipo uma coisa meio nude. Inclusive eu quero pôr essa luz e tirar lá. Tá filmando? Tá. Gente, eu sofri um acidente. Doméstico. Doméstico. Foi o Robson. Robson na escada. Um joelho velho. De jeito colorido. Agora isso. E aí, empolgou. Já estamos retirando. Só pra fazer um take diferenciado. Gente, acabou. Fechamos o domingo bem, ó. 6h17. Tirou o salto? Oxi, foto tá. Os vídeos que eu fiz ficaram melhores do que as fotos. Você trouxe o iPad? iPad não, o tablet? Não.
Vai. Considerações, Henrique. Vamos lá. Considerações finais. Nem todo domingo precisa ser tedioso. Às vezes é só a gente levantar da cama, chamar os nossos amigos e passar o domingo de uma forma não tediosa. Se você não tem amigos, arranje. Tinder. Não, se você não tem amigos, seja uma pessoa melhor. Porque se você não tem amigos, vai ficar certo. Ouviu, Henrique? Oxi, tá falando que eu não tenho amigo? Um amigo falando que tem amigo. Um amigo falando que tem amigo. Pô. E essa é a mensagem, senhoras e senhores. Muito bom. Agora a gente vai... Ótima mensagem. Comer no BK. Pizza. Ou seja, se você não tem amigos, arrume amigos. Se você não tem trabalho, arrume um trabalho. Arrume um trabalho. Se você não tem... Se você tem depressão, fique feliz. Fique feliz. Exatamente. Você tá sujo? Toma um banho. Enfim. Renato, o que aconteceu? O vento me empurrou. Cadê seu anel? Quebrei meu joelho. Entortei um anel. Nossa. E quebrei. Mas o joelho é de menos, né? O joelho é barato. É o joelho mais barato. Dá pra comprar o joelho, que é bom. E agora, gente? Vamos pra onde? Comer. Vou papar. Vamos comer uma pizzazinha. Cadê o celular? Ai, meu Deus, que ódio. Gente, muito obrigado por assistirem esse vídeo. Não se esquece de deixar o like aí se você tiver gostado. Sei que você gostou. Não se esquece também de seguir a Renata no Instagram. Não esquece de seguir o Luan no Instagram. O Luan é tatuador, um dos melhores aqui de Brasília, que fez uma tatuagem tudinho, ó. Esse aqui também. Essa daqui também, ó. Muito massa. Não esquece de me seguir no Instagram também, @guitarrick. E se você quiser acompanhar essas fotos aqui, tá no álbum do Flickr na descrição. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Essas fotos quase custaram minha vida, gente. Por favor, valoriza. Valoriza. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para gente, Deus. Tá muito videomê-